falei, ó. Ronaldinho ali, ó, representa. Fala aí na câmera aí. Você não parece meu pai? Quem que deu? Paiê, cadê você? Você aí, ó. O que você quer aí, pai? Vamos pensar. Lembra que você se iludiu. Saiu as urnas pra mudar. Homem pra cartel, Zé Brasil. Seu salário é de improviso. Vive de bique, seu salário é de improviso. Agradeça a Deus pelo pão de cada dia, presença. Oxe, quem disse que não dá pra viver com esse salário? Dá demais. É dinheiro que só a porra. Dá demais. Não dá. Essa doeu até em mim. Doido, como que vamos?